Então, esse eu quero. Brincando, brincando, nossa vida. Não quero isso não, senhor. Os crias. É mesmo? O que que eu estou falando? Ei, ninguém mete com minha boca na minha mulher. Aí, ninguém mete com minha boca na minha avó. Me devolva seu ursinho feito popopopo. Devolva seu ursinho feito bububu. Não faz isso não. O que então fazendo com Arthur? Vem cá. Fica cansado. Vem aqui. Olha. Um carro igual ser batido. Olha lá. Vem cá. Chega. Carinha dele.